Capacete moeiro. Vimos naquele lado e depois a vinda para baixo. Deve-se. Eu não gosto de freio. Isto é de arraiolos, não? É. Ao que parece. Eu nem gosto disso. Aquela pia. Madeira. Queres trazer os teus copos para aqui? Mas copos. E outras coisas? Outras coisas mais. Não, sempre um pôr de fio. Vou ter que ver aqui. Estou na casa que está pronto. É normal. Ah, e há um de Pantera Infinita. Sabe quem foi às Amoreiras? Foi lá o Rogério Morto. Sim. Eu só me trago nesse. Desses baixos, não sei de onde. Quem é que tinha? Uma aparelhagem fina. Mas há do Sporting. Há do Sporting, há 20 dias na ganha campeonato. Ah, carinhos. Onde é que é a volta? Aqui é bem, só me doei. Normal. O castelo. Agora é que está para gravar.